Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui no Outland, aqui na divisa de Belo Horizonte com Nova Lima. E hoje a gente vai falar aqui da segunda feijoada Café Solidário, que é uma iniciativa muito bacana que a Patrícia Fonseca tem uns 2 anos, mais ou menos, que nós gravamos. Foi 3 anos, teve a pandemia. Em 2019. 2019, nós gravamos, foi lá no Morro do Chapéu, não é isso? Foi. Então aqui, vamos situar aqui. O pessoal está ligando a telinha ali agora. O que passa aqui no Outland? Que café que é esse aí e qual é o benefício desse café, independente aí do bom café do Coffee Mais aí, que também está na mesa. Também é nosso patrocinador, né? A gente todo ano quer fazer esse evento, porque esse evento serve para suprir uma lacuna dentro do projeto, não da manutenção fixa, que isso o Grupo Monte Santo faz e faz com maestria. Monte Santo, peraí, vamos Grupo contextualizar. Monte Santo Tavares. Fala quem está atrás dele e o que, que ele faz. Há 12 anos atrás, o Ricardo Tavares, que é o presidente do Grupo Monte Santo Tavares, teve assim, um sentimento que ele precisava de fazer alguma coisa em prol da comunidade, dos lugares onde as fazendas de café estão localizadas. E diz ele que não tinha como olhar, me chamou para tomar conta. Então a gente há 12 anos começou, pequenininhos, e fomos embora. Hoje nós atendemos 154 crianças. E o Grupo Monte Santo Tavares, que é um grupo de empresas de trades de café e mogno africano, plantio de mogno africano nas suas fazendas de café também. São os dois negócios básicos e grandes da empresa. Mantém esse instituto, que é o braço social do grupo. Bem, e essa iniciativa, ela beneficia o instituto que foi criado desde então, Tom? Sim, essa iniciativa, igual eu estava te falando, a gente tem, o grupo Monte Santo mantém as despesas fixas, que são grandes dentro do projeto, que é um projeto de excelência, com tudo que existe de melhor. Só que a gente, por exemplo, quer crescer. Eu tenho muitos sonhos também. É o nome do projeto, né? Fazendo sonhos. Realizando sonhos. As crianças que escolheram. Mas eu também quero sempre estar progredindo, melhorando. E agora eu quero construir o segundo andar, porque é uma sala de música de primeira qualidade que a gente quer fazer, com acústica e tudo, para desenvolver esse talento que é natural da região. Você que dirige o instituto? Tudo. Tudo. Da toalhinha, a cortininha da cozinha, até a pedagogia. Não, vamos falar mais aí, vamos falar com o Ricardo também, vamos falar com o Leo ali também. É, que é um prazer. Mas me diga aqui, sobre essa tarde aqui na Outland hoje aqui, estou vendo o DJ, vai ter uma gastronomia de primeira qualidade. Fala um pouquinho aqui pro meu telespectador. A gente sempre quer fazer alguma coisa que seja bonito, animado. Porque festa, a hora que você fala festa beneficente, já fica aquela coisa, aquele ranço, né? E isso aqui hoje não tem nada disso. É festa de alegria, de amigo, um chama o outro. E a gente faz acontecer atrativo desse jeito. Gastronomia. Gastronomia Outland, né? É. Que nós vamos fazer feijoada. Tem um DJ doidão ali, quem que é ele? André Haddad, que é nosso parceiro, meu amigo pessoal, que vai quebrar tudo mais tarde. Nós temos o Trem dos 11, que vai tocar, que combina feijoada e samba, tudo a ver, né? Então vai tocar. Nós vamos ter a apresentação dos meninos do Instituto Café Solidário. Vieram através da Gontijo, que é nosso patrocinador, que trouxe lindamente as crianças. Lógico que 150 tocam, mas nós só pudemos trazer 30. Ok, parabéns para você. Vou conversar Obrigada. Com o Léo e mais gente aí que faz e acontece. Parabéns aí. Eu quero agradecer ao Paulo, que é nosso parceiro sempre, em todos os nossos eventos. E de amizade de coração, muito obrigada. Juntinho com tá vocês. Bom? Beijo. Bem, gente, atrás desse belo evento aqui, mais uma vez, a gente aqui com Isabela e Ricardo Tavares, gente que faz e acontece em prol, independente da iniciativa privada, em prol daqueles que têm necessidade. Fala exatamente desse momento, dessa segunda edição, o que, que significa isso para quem necessita, né? Nós fizemos uma primeira edição antes da pandemia, que foi na casa da Diisa, né, a sogra da Claudinha Sabino, e foi um sucesso, né? Todo mundo lembra. E aí veio a pandemia, tivemos um hiato aí na vida de todo mundo, e
Retomamos agora esse ano, fazendo aqui no Outland, do Idel, que é um grande amigo. E a ideia é que isso se torne um evento, né, no calendário todos os anos. E esse ano, especificamente, nós tivemos um apoio muito grande de patrocinadores, das embaixadoras, que são amigas, mulheres maravilhosas, que contribuíram na venda dos convites, na divulgação. E é isso aí, a festa está linda e eu espero que essa seja a segunda de muitas outras que virão. Bacana. Ô Ricardo, vocês realizando sonho, né? Que a gente vê aqui, sonho que atrás pessoal bonito aqui desses convidados, de quem fez adesão imediatamente, arregaçou mangas aí, tiraram o sapato alto, então aí na organização. Mas aí fala desse sonho, como é que começou essa história, né? Bem, primeiramente, Paulinho, eu queria te agradecer, que é o segundo evento que você já cobre aqui, muito obrigado a você, okay. Viu? É missão também. E também aos patrocinadores, né, que teve o apoio total de todos eles que eu comuniquei, que eu pedi, né? E são 450 convidados, todos os ingressos foram vendidos, graças a Deus. Bem, Paulinho, esse chama Realizando Sonhos, porque o Instituto nosso chama Instituto Café Solidário, mas Realizando Sonhos é o nome de um projeto que a gente tem, que é lá em Buritizeiro. Então foi os meninos que escolheram isso, porque de fato é um sonho para eles, né? Lá a gente cuida de 150 crianças, servimos 300 refeições por dia. Então, o primeiro evento que nós fizemos, esse custeio todo é custeado por nós, a empresa, mas os eventos que a gente faz, como esse aqui hoje, o primeiro foi feito, que nós queríamos fazer uma quadra poliesportiva lá no Instituto. Ideia inicial foi isso? Começou a primeira foi para fazer uma quadra, agora o segundo... Agora é para fazer uma sala de música. Então, é porque... Vai montando, né? Porque a gente banca, eu custei disso tudo, servimos 300 refeições por dia, então nunca sobra muito dinheiro para fazer as outras coisas que eu preciso fazer. Objetivamente, então, o recurso aqui arrecadado desse vai para essa outra etapa, então? É outra etapa. Isso? Agora vamos fazer uma sala de música para os meninos, porque todos 150 meninos tocam alguma coisa. Uhum. Aqui, inclusive, vai ter hoje 40 meninos tocando alguma coisa aí hoje. E você, lado a lado desse projeto, independente aí do trabalho, do dia a dia aí, como é que é o envolvimento exatamente com essa ação, né? Olha, lá o Instituto, quem olha o Instituto é a Patrícia, que faz que tem feito, né, um trabalho maravilhoso. Eu fico um pouco aqui na retaguarda, mas ajudando no que eu posso. Essa interação com as organizadoras, que passa pelo seu papel aí também. E motivá-las também, e dando um bom exemplo aí também para os demais aí, iniciativas como essa, né? Eu falo que se cada um fizer do seu entorno, a gente consegue fazer uma diferença muito grande. É isso que nós estamos fazendo aqui hoje, tentando fazer a diferença na vida de 150 crianças. Ok, parabéns para vocês, pela organização. Faltou alguma coisa, Grande? Só te dar um beijo. Um beijo, um bom exemplo para todo mundo que chega aí. Obrigadão. Fazendo acontecendo, o Léo Tavares, me conte tudo, não me esconda nada aqui. É uma noite de alegria, uma noite de confraternização para quem necessita, né? Bacana, Coffee Mais aí marcando presença, assinando esse evento aí. Isso aqui é um sonho do meu pai, né? Eu tava brincando ali atrás que eu acho que ele tem mais orgulho do Instituto que de mim e da minha irmã. Abafucado. Mas já faz em mais de 10 anos, né? E o nosso sonho é conseguir expandir esse projeto para todas as regiões onde a gente atua com fazendas, né? E são quantos locais? Hoje a gente está em 5 regiões diferentes, né? Então a gente quer expandir para isso, que o total chegue a 1.000 crianças atendidas, né? Tá. Então esse evento que a gente está fazendo aqui é justamente para poder mostrar para o pessoal o que a gente faz e chamar mais gente para participar, né? Porque a gente consegue crescer mais rápido. Um grande exemplo também para demais empresários aí. Eu acho que, por exemplo, a minha vida é muito feita de exemplos, né? Então eu acho que se a gente conseguir passar exemplo para as pessoas bons, né, tomara que mais pessoas sigam. E a Coffee Mais, por exemplo, ela não é uma simples patrocinadora. A gente tem escrito nas nossas caixinhas, né, a história do Instituto.
E se você comprar Coffee Mais, a gente dá 1% para o Instituto também. Tem que tomar um bom café, é, na verdade, boa safra. Na verdade, o brasileiro tem que tomar o café que merece, né? A gente é o maior produtor de café do mundo e é um absurdo a gente só ficar com a sobra das exportações, né? A Coffee Mais nasceu para isso. Qualidade? Para deixar no Brasil o café do Brasil que sempre foi exportado. Parabéns para você. Obrigado. E toda a turma aí. Obrigadão, boa festa aí também. Obrigado. Agil, o Ricardo Tavares fazendo acontecendo, ele e família, uma família muito maior, que é a família que tem necessidade, e dando um grande exemplo aí para empresários, e vocês apoiando aí no todo, iniciativa não só como essa, mas outras também aí pelo Brasil afora. Boa tarde, gente. O Ricardo, do Grupo Monte Santo, faz um trabalho muito bonito lá em Pirapora, nós temos fazenda lá também do lado. E o trabalho que ele faz, o trabalho dos sonhos lá com as crianças, é um trabalho maravilhoso. E desde quando o Ricardo foi para a região, ele começou a desenvolver esse projeto. Um projeto maravilhoso, que vale a pena conhecer. E ele abraça o projeto e não mede esforços para poder esse projeto cada dia ficar maior. E daí o seu apoio, né? Um apoio, e o apoio da turma toda, dos empresários, acho que é muito importante. Uma hora dessa, todo mundo está junto, porque, de fato, é um trabalho maravilhoso. Ok, obrigado, Alberto. Mandou. Cristiano, você está vendo aqui gente que faz e acontece, e vocês solidários com essa bela tarde aqui, o Café Solidário. E um bom exemplo aqui, eu tenho repetido aqui, de iniciativa que merece o apoio do Inter aqui. Você representando o Inter aqui, não é à toa que vocês estão assinando aqui o evento também, né? Verdade, Paulo. A responsabilidade social, ela é parte da essência do Inter. É oferecer uma conta digital completa e gratuita, a gente impulsiona a bancarização e, além disso, temos as nossas atividades e vir aqui e conhecer e participar das atividades também do Instituto Café Solidário é um prazer. E sempre associar, né, o impacto também é muito importante, que o impacto em rede ele tem muita relevância e disponibilidade. A sua área também tem um trabalho social que passa exatamente pela sustentabilidade. Né? Sim, eu sou o Head de Sustentabilidade do Inter e a responsabilidade social fica endereçada pelo meu time. Mas ela é executada por todos, temos um grupo de voluntariado, além de todo o apoio social que a gente tem a várias instituições e o próprio Super App, né, que dá um acesso aí para todas as pessoas. É gente que faz e acontece. Prazer aí. Obrigado. Grande abraço. O Ítalo, a gente está vendo um bom exemplo aí para demais empresários, para demais brasileiros, uma iniciativa, uma cultura que é pouco comum hoje no Brasil, e vocês aí, hoje aqui, lado a lado, ajudando, incentivando. Né? Olha, Café Solidário. Ao conhecer o programa do Café Solidário do Ricardo Tavares, eu fiquei realmente entusiasmado e participo aqui com prazer, com satisfação e sentindo que estou cumprindo meu dever social através de quem sabe fazê-lo. É isso aí. Prazer em vê-lo. Grande abraço. Saúde. Preparado para a feijoada, hein? Preparadíssimo, olha. Um abraço. Leandro, não só aqui nessa tarde de hoje, mas também no Buritizeiro, tá certo? Né? Sim. Você é à frente dessa moçada bacana aí e um norte aí, um horizonte bacana aí para ecoar exatamente aqui essa alegria dessa confraternização aqui e também na educação, não é isso? Né? Certíssimo. Está sendo um prazer muito grande fazer o trabalho com essas crianças, com esses jovens. Eu acho que, de fato, a gente pode trocar referências com eles, porque eles também nos ensinam a todo momento, né? A gente tem algo para levar do conhecimento musical, mas também vem muito da experiência de uma humanidade que eles carregam, de uma simplicidade e de um potencial.
Ou seja, a semente está toda ali, eles precisam de estrutura. Hoje a gente vai ver um exemplo aqui, não é isso? Não? Sim, sim, nós vamos fazer um espetáculo com 7 músicas, 7 canções, que nós estamos ensaiando há meses já e que vai estrear também na semana que vem lá em Buritizeiro. Bacana. Parabéns aí pelo seu trabalho. Obrigadão. Obrigado. Obrigado. Claudinho, você é marinheiro de primeira viagem nessa história beneficente. Bacana, parabéns. E tá vendo essa segunda edição, a primeira foi em casa familiar de vocês. Isso. E tudo. E aí, uma iniciativa que merece ter um eco, né? Sobretudo para demais empresários. Mas você pega com empenho exatamente aí essa história bacana, né? Não, com certeza. Primeiro porque você tem que envolver todo mundo. E a gente quer envolver amigos, os empresários, por uma causa tão nobre, que é o Café Solidário. E depois de 2 anos de pandemia também, a gente ficou sem fazer esse evento, que é tão importante para a instituição. Então, é um prazer ajudar. E hoje aqui, promete aí à noite? Vai ser a noite na tarde, não vai chegar até a noite, né? À tarde, véspera de eleição, estamos muito animados com o nosso dia. Foi tudo organizado com muito carinho, muito capricho. E obrigada a todos que ajudaram. Parabéns pelo seu empenho aí. Obrigada, você. Obrigadão. Também. Obrigadão, obrigadão. Parabéns aí você lado a lado mais uma vez com esse evento, não só esse, mas outros, como o Brasil Foundation. Mas aqui hoje, muito especial e com muito carinho e também aí com muita vontade de dar um norte aí para os empresários mineiros e brasileiros, né? Ajudar na ordem do dia os necessitados. Claro, essa é a primeira ordem do dia. E realmente é um prazer estar aqui ajudando a Isabela e o Ricardo Tavares, que são meus amigos, meus e do meu marido, um casal muito bacana que faz um trabalho sério. Então, eu me sinto privilegiada de poder ajudá-los com um trabalho tão maravilhoso que eles fazem. E gentileza gera gentileza. Gentileza gera gentileza e a ordem do dia. Vamos cada um fazer a sua parte? Vamos ajudar? Acho que a gente tem o mínimo que a gente pode fazer. Deus abençoe. Com a Blines aqui e na escolinha da Blines, na escolinha digital, não só hoje fazendo e acontecendo aqui também, mas como também lá em Buritizeiro, que é o Pedro Henrique, né? Na escolinha aqui, como é que é esse trabalho de você vai a campo também lá em Buritizeiro? Sim, inclusive o Pedro é um dos meus alunos, lá eu dou oficina de redes sociais, porque hoje em dia o mundo é digital, né, Paulo? É. Então as crianças, elas têm que ter esse cuidado também, né, porque a gente trabalha com jovens de 6 a 18 anos, então a gente trabalha fazendo esse alerta e também mostrando que a rede digital é um caminho muito interessante para que eles possam se lançar profissionalmente, crescer, criar uma comunidade de fato. Bem, o que ela está falando aqui, eu estou com medo de perder o emprego aqui hoje, porque eu estou sabendo que vocês vão atuar aqui também na rede social. Como é que é? Já aprendeu e tem alguma ameaça aqui para minha atuação aqui ou não? Não, que isso, tem espaço para todos, todos nós temos espaço nessa área. Inclusive eu, como aluno, tanto como monitor educacional também, professor das crianças lá no Instituto, eu estou representando a TV Projeto, a banda percussiva, a área da música também, então isso é importante porque é uma representatividade enorme em várias áreas, então é um prazer estar aqui, estar com o Duílio, o coordenador, me reconhecendo nessas áreas também, fazendo eu representar todo mundo, então é ótimo. Parabéns para vocês aí, obrigado. Obrigadão.